letra na ponta da língua. A bateria, pode subir. Pede pra bateria subir, que a gente vai ir atrás da bateria. Pede pra bateria subir. Isso, melhor começar lá. Se o carro puder chegar ao presidente, que poderia subir. Tudo certo? Atenção, diretores de harmonia. Se o trio elétrico puder chegar um pouquinho mais perto da bateria, vai ficar melhor ainda. Aí, a bateria já saiu. Vai lá, batucada! Chega a bateria aí! A maior bateria do mundo! Sem teu famoso serviço.